Se você quer se tornar uma pessoa bem-sucedida e prosperar em todas as áreas da sua vida, faça parte do Fórmula do Sucesso, o melhor treinamento de desenvolvimento pessoal do Brasil. Link na descrição do vídeo. A parte simples da vida que a maioria das pessoas não entende é que cada pensamento que temos, cada palavra que falamos, cria nosso futuro. É como se nossos pensamentos fossem direcionados ao universo, aceitos e devolvidos a nós na forma de experiência. Isso é uma coisa muito simples, mas a maioria das pessoas não entende. Agora sobre imaginação. Imagine-se podendo acordar a hora que bem desejar. Poder ir em qualquer restaurante sem se preocupar com o preço do cardápio. Ou até mesmo proporcionar toda aquela vida que sua família realmente merece. Isso tudo se torna possível quando você empreende. Neste canal, estimulamos o ato de empreender. Acreditamos fielmente que este é o melhor caminho para as suas realizações pessoais e profissionais. Por conta disso, sempre deixamos no primeiro comentário fixado uma aula completa, te ensinando tudo sobre um novo modelo de negócio que tem feito milionários aos montes nos últimos anos. Uma ótima oportunidade para quem deseja começar a empreender, ganhar dinheiro e viver uma vida de liberdade. Clique no link do primeiro comentário fixado e veja agora mesmo. É provável que as pessoas que nunca ouviram isso, ao ouvirem pela primeira vez, achem que tudo isso é ridículo. Você realmente pode aceitar o fato de que toda vez que você tem um pensamento ou fala uma palavra, você está literalmente pintando o seu futuro? Da mesma forma como quando você prepara o seu jantar ou faz outra coisa, você está criando algo. Você tem a capacidade de criar a sua própria vida. Isso é simples, mas não é fácil. Basta você aceitar, e depois de aceitar, você poderá criar deliberadamente o que quiser em sua vida. A partir disso, você começará a ter consciência do que você não quer manter em sua vida e como você contribui para que as coisas aconteçam ou não. Acredito que isso existe desde sempre, mas por alguma razão, nos últimos 20 anos, o universo tem colaborado mais em nossas vidas. Porque, felizmente, as pessoas estão mais dispostas a aceitar essa lei em suas vidas. A maioria de nós apenas pensa, pensa, pensa e não prestamos atenção ao que pensamos. Apenas fazemos aquilo que nos dá na telha. Mas isso é algo que você precisa treinar para começar a ter consciência do que está pensando. E uma das maneiras de fazer isso é perguntar-se constantemente: em que estou pensando? Gostaria que esse pensamento criasse minha vida? Gostaria de ter a experiência do que esse pensamento poderia me trazer? Leva algum tempo para fazer isso. Isso é tão eficaz que, se começar no nível mais baixo da percepção do pensamento, logo você poderá observar grandes mudanças. Para começar, comece fazendo o que chamamos de fazer afirmações. Isso nada mais é do que fazer afirmações positivas sobre sua vida. Afirmações que, de tanto você as dizer, se tornam real. Você deve fazê-las deliberadamente. Você pode fazer de manhã, ao meio-dia, à noite, fazer 2 vezes por dia ou quantas vezes você quiser. O importante é fazer. Deixe-se tornar um hábito e, conforme você começa a dizer, algumas coisas vão começar a mudar, talvez em um nível muito pequeno. Busque fazer várias afirmações no dia e as escreva, seja na parede, no espelho, no caderno. Basta fazer disso um hábito e dizer constantemente as afirmações que você quer para a sua vida. O que eu sugiro que as pessoas façam é que também fiquem na frente de um espelho e façam suas afirmações, porque há algo muito poderoso em olhar nos seus olhos e ver se você pode se aceitar ou perceber sua rejeição enquanto diz algo positivo sobre si mesmo. Esta seria uma maneira inicial de começar. Eu sei que isso pode ser difícil para alguns, mas se levante pela manhã, vá ao espelho e diga a si mesmo: eu te amo. Eu realmente te amo. Isso pode ser muito difícil para muitos no início, porque pensam em todas as coisas que acham que estão erradas em si. Mas se você puder,
Comece o dia fazendo isso, pois é uma coisa muito poderosa. Você deve se lembrar de confiar. Lembre-se que o universo ouve tudo o que você diz, tudo o que você pensa, e ele te ajudará a fazer tudo aquilo que deseja. Você vai começar a atrair coisas para você. Sei que parece exagero, mas é incrível como funciona. Se você fizer uma grande afirmação geral positiva sobre si mesmo, o universo descobrirá como manifestar isso, como trazê-la para a sua vida. Há coisas que podem acontecer que você nem espera, mas acontecerão se você pensar bem e fazer afirmações positivas. É como plantar uma semente na terra. Não é necessariamente verdade nesse ponto, mas é algo que você deseja que seja verdade. Então você coloca a semente, semeia e espera crescer. Você pode plantar 3 sementes caso tenha confiança que vão crescer. Mas depois de 2 dias você não pode cavar onde plantou para ver como está a sua semente. É preciso esperar que cresça, porque existe uma lei e um processo. A semente vai crescer se estiver no solo certo e tiver umidade suficiente. Tem 2 bons horários para fazer estes hábitos. Fazer alguma coisa todas as manhãs ao acordar e outra quando você vai dormir à noite podem te mostrar melhores resultados. A gratidão funciona muito bem. Basta ser grato por tudo desde o início. Sempre digo que o universo ama a gratidão. E quanto mais grato você for pelo bem em sua vida, mais e mais grato você se tornará. É como quando você ganha um presente de alguém. E ao contrário de um agradecimento, você faz uma reclamação da cor ou do tamanho. Ao fazer isso, tenha certeza que você nunca mais vai receber outro presente desta pessoa. Mas se você disser, nossa, que maravilha, obrigado, eu adoro isso, é ótimo. É provável que essa pessoa queira te dar algo mais, quando vir algo que você pode gostar. É desta forma que as coisas funcionam com o universo. Ele intervém, porque ama a gratidão. Se você tem crenças muito fortes sobre você mesmo, de que não merece coisas boas em sua vida, como muitas pessoas fazem, então haverá obstáculos. Porque às vezes as pessoas dizem, eu fiz afirmações e elas não funcionam. Mas devem ser afirmações positivas. Se alguém faz afirmações de prosperidade e me dizem que não funcionam, eu digo a eles, ok, quantas afirmações positivas você fez no dia? E talvez eles digam, 3. Então eu respondo, e quantas afirmações de pobreza você disse nesse mesmo dia? Podem ser centenas, dependendo do que está se passando em sua mente. Esse pensamento está sempre presente na minha vida. Mas o que faço é permitir que somente os bons pensamentos permaneçam. Já faço isso há muitos anos. Então não importa o que realmente aconteça comigo ou na vida, porque eu sei que independentemente do que aconteça vai ser bom, pois eu cultivo apenas bons pensamentos. Há muitas coisas que você pode fazer para ajudar a si mesmo a se tornar mais consciente do que está acontecendo. Muitos de nossos sistemas de crenças são realmente inconscientes ou subconscientes. Não somos responsáveis por eles. Eles são impostos a nós desde crianças. Devemos ter mais tempo para descobrir o que são. Eu acho que um bom exercício seria pegar uma folha de papel e escrever nela tudo o que você pensa dos homens, e depois em outra tudo o que você pensa das mulheres. Em outra folha escreva tudo o que você pensa sobre dinheiro ou qualquer outro assunto que te chama a atenção. Apenas escreva todas as coisas que vêm a você, que saem de seus pensamentos. Não importa se soam bem ou não, apenas escreva. Não importa qual seja o assunto, apenas escreva. Depois de se cansar de escrever, pegue suas anotações e veja quantas são positivas e quantas são negativas. Se você pegar todas as suas escritas negativas e conseguir transformá-las em afirmações positivas, então você será capaz de entender o que você diz a si mesmo sobre o dinheiro e o que o impede de atraí-lo. Você pode fazer isso com muitas coisas em sua vida para realmente começar a perceber o que você acredita sobre as coisas. Você não pode mudar seus pensamentos se não souber o que são.
Existe uma lei do pensamento e estamos apenas começando a aprender sobre ela. É como um computador. Se você tiver esse dispositivo útil à sua frente e não souber o que fazer com ele, então ele é um lixo. Mas se você aprender a linguagem do computador, você será capaz de fazer coisas inimagináveis com ele. E é isso que a lei do pensamento é. Quando você aprende como funciona, seus pensamentos fazem milagres. O que você pensa e no que você acredita é o que se tornará realidade para você. Seus pensamentos criam sua vida. É tão simples. E quando fazemos isso, podemos fazer grandes mudanças. Acredito que isso realmente começa com a compreensão de que você não se ama e que precisa inverter esse fato. A maioria das pessoas não fazem o mínimo para cultivar o amor próprio. Muitos não se sentem bem o suficiente para dizer que se saiu bem fazendo algo. Estas pessoas sentem que nunca serão o suficiente e que definitivamente não merecem nada. Quando você cultiva um pensamento como esse, é muito difícil criar coisas boas para si mesmo. Quando eu trabalhava, percebi que eu passava muito tempo resolvendo os problemas pessoais das pessoas. E era nítido que a saúde e o desempenho delas melhorava quando se trabalhavam seus problemas pessoais. Mas um dia descobri, para minha própria surpresa, que se eu ajudasse as pessoas a aprenderem a se amar e realmente se aceitarem como são, elas não teriam mais que resolver problemas. Porque é quase como um milagre. Tudo parece se resolver com facilidade quando você ama a vida e a si mesmo. Isto é difícil para as pessoas porque nós crescemos acreditando que não somos bons o suficiente. Recordo que perguntava às pessoas: o que realmente acontece com você? O que é tão terrível que você fez e não deixar você se aceitar? E nunca recebi uma resposta que fizesse sentido. Eu ouvia coisas como: estou muito gordo, ou qualquer outra coisa que não justificasse. Mas quando você fala sobre amar a si mesmo, muitos pensam que isso é vaidade, mas não é. Se amar não tem nada a ver com ser um narcisista. Cuidar de si mesmo e reconhecer que você é importante é como reconhecer que você é importante. É quase como está escrito na Bíblia. Lá diz que você é filho de Deus, portanto você é perfeito. Mas mesmo que você não seja uma pessoa religiosa, se você puder reconhecer que é um ser que tem autoestima ou puder visualizar seu próprio valor, você começará a se tratar de forma diferente. Mudar a forma como você se vê, fala de si mesmo e se incentiva é o mais importante sobre amar a si mesmo. Você deve parar de pensar que está sempre errado. Parar de falar sobre o quão horrível você se acha. Parar de dizer coisas como: eu sou um estúpido. Você vai começar a se tratar com mais respeito. E isso vai fazer uma grande diferença, porque o que você dá na vida é o que volta para você. Então, se você começar a se expressar dizendo: estou bem, estou muito bem, me aceito como sou, amo a vida, me amo, e você começar a ser grato por si mesmo e pela sua vida, então a sua vida vai tratá-lo de forma diferente. Porque você terá uma vibração diferente daquela que você dá e recebe, e é aí que as coisas começam a fluir. Muitos não percebem, mas o segredo é praticar. É apenas começar. É por isso que tento fazer as pessoas trabalharem na frente do espelho. Se você se contemplar nele, verá que é algo tão simples quanto olhar nos seus olhos e dizer: eu te amo. Eu te amo de verdade. Com esse ato, seus traumas anteriores irão te ouvir. Você se sentiu rejeitado por muito tempo, e com isso vai quebrar uma espécie de represa, porta, ou o que você quiser chamar que você criou que existe dentro de você e te impede de alcançar seus sonhos. Isso fará com que pequenos milagres comecem a acontecer. Que coisas boas comecem a acontecer. O universo ama pessoas gratas. E quanto mais você agradece,
mais coisas você atrai para ser grato. É simples assim. A vida é realmente muito simples. Nós a complicamos enormemente. Mas não tem que ser assim. Todos nós estamos em uma jornada desde o momento em que nascemos até o momento em que partimos. Mas se embarcarmos em uma jornada espiritual, podemos nos tornar mais conscientes. Poderemos assim começar a tomar decisões sensatas sobre a vida. Em vez de continuar a nos levantar de manhã, fazer nossas coisas e depois ir dormir como se nada importasse. Com isso, nos tornamos capazes de tomar decisões conscientes sobre nossos pensamentos e ações, até mesmo com a comida que comemos, com as coisas que falamos. É como colocar os pés na estrada com um passo de cada vez. Alguns tornam sua jornada muito complicada, porque seguem caminhos que parecem atalhos, mas não vão muito longe. Outros são muito conscientes e vão um passo após o outro, sem trapacear, chegando assim mais perto de um caminho melhor. Para mim, iluminação é deixar ir todas as coisas que acreditamos que não nos beneficiam na vida. Aquelas que colocamos como freio às coisas boas que existem. Assim, vamos liberar uma por uma das coisas boas que está guardada para nós. Tome uma decisão consciente. Temos que entender que tudo em que acreditamos é uma escolha. E pode ou não ser verdade para você, porque todos nós temos um sistema de crenças. Você tem o seu e eu tenho o meu. Costumo dizer que o que é verdade para você não é verdade para mim. Às vezes as pessoas fazem e dizem coisas que não têm nada a ver comigo, porque as coisas funcionam de forma diferente para mim. Porque estou sob a lei da minha própria consciência. Este é o meu caminho. Você tem o seu e todos têm o seu. Estamos em uma jornada e acredito que quanto mais sensatos somos sobre isso, tomaremos mais decisões conscientes e nossa jornada será melhor, mais fácil e mais rápida. Teremos mais gratificação, melhor saúde e muito mais. Quando comecei a trabalhar nos primeiros tempos, prestei muita atenção ao que as pessoas falavam. Isso se tornou um hábito e sempre faço. Eu escuto o que as pessoas dizem. Você não faz ideia das palavras que elas usam. E muitas vezes penso, se eles não usassem essas palavras, se tirassem apenas estas três do seu vocabulário, suas vidas iriam melhorar. Porque as pessoas usam muitas palavras negativas repetidas vezes. Elas deviam tirar essas palavras do vocabulário. Acho que deviam começar com isso porque é o mais importante. Muitas pessoas se tornam negativas e dizem palavras que amaldiçoam quando algo dá errado. Você é humano? Você errou? Falhou? Ou vai errar? Elimine isso completamente de sua vida. Evite expressões negativas como eu não sou bom, nunca posso, este dia será horrível. Existem toneladas de expressões e usamos as mesmas repetidamente, mas elas não nos fazem nenhum bem. Nossa viagem é individual porque partimos de lugares diferentes, então ninguém pode fazer o mesmo percurso, e acho que todos nós estamos certos em alguns momentos. Devemos manter o que aprendemos e praticamos, para darmos alguns passos adiante em nossa jornada. Devemos entender que nossa jornada é uma jornada para a vida inteira e você nunca vai parar de aprender. Tenho 80 anos e ainda estou aprendendo. Embora as lições sejam mais fáceis agora do que antes, gosto de pensar que quando começamos, há muitas pedras na frente do nosso caminho e que vamos retirando-as dele, até que finalmente você chega a um ponto em que só há cascalho e o cascalho você aguenta. Às vezes você pode encontrar uma pedra velha e pode pensar, eu pensei que tudo estaria bem agora. Mas você apenas tem que movê-la e tudo ficará bem novamente. Quando aprendemos novas lições, dizemos, já aprendi isso. Não preciso mais me importar porque já aprendi tudo o que devia. Mas como você sabe que aprendeu? E se este problema acontecer de novo, como você vai reagir? Você realmente aprendeu?
Você deixou isso te transformar? Ou vai voltar a ter os velhos hábitos que não te faziam vencer? Experiências não são erros. Elas nos permitem aprender a fazer o melhor que podemos, compreendendo, com consciência e utilizando os conhecimentos que temos até o momento. Tenho uma convicção muito firme de que só o bem está diante de mim. E com essa convicção, não importa o que venha, porque até a mim só vêm coisas boas. Eu quero que coisas novas aconteçam em minha vida. Quero que seja novo, diferente, excitante e assim por diante. Agora estou com 80 anos. E coisas novas ainda estão acontecendo. Elas sempre acontecem. Deixo-as entrar em minha vida e crescer. Você deve fazer o mesmo. Não se esqueça de curtir, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Vamos ficando por aqui. Fique com Deus e até a próxima. Crise econômica que o país atravessa. Atenção, parece que vai longe. Atualmente, mais de 11 milhões de pessoas estão desempregadas. 11 milhões e 600 mil brasileiros terminaram o ano passado desempregados, segundo o IBGE. Tem gente aproveitando a crise para ganhar dinheiro na internet. E ganham dinheiro até 15 mil reais. Trabalhar em casa e ser dono do próprio negócio. Estima-se que a web movimente no país algo em torno de 50 bilhões de reais por ano.